Bom, continuando aqui no quadro Mais um Dia de Obra, tá? Vocês viram, na sequência, vocês viram eu falando do terreno, né? Depois eu mostrei a terraplenagem, o andar de terraplenagem da cidade de Água Santa Bárbara que veio fazer pra gente. Depois eu mostrei a instalação do poste, a Eletroforte da cidade de Limeira veio aqui e instalou o poste pra gente, tá? Eu sempre falo das empresas que apoiam o Flávio Bernardo, que é muito importante a gente mostrar a elas que elas apoiam, ajudam o programa Construindo Minha Casa. E agora eu vou mostrar rapidinho, eu fechando a frente da obra, com o tapume. Estamos dentro de um condomínio e nesse condomínio existem algumas exigências. Uma das exigências é fechar a frente da obra com um tapume metálico, tá? Então veja as imagens aí, que eu já fechei, rapidinho fechei, e veja como foi. Bem rápido eu vou mostrar para vocês, dá uma olhada. Bom pessoal, vocês viram ali eu rapidinho instalando esse tapume, tá? Mostrei rapidinho, mas levou um tempinho, viu? Porque sozinho não é fácil. Não é fácil mesmo, mas a ideia é essa, mostrar o Flávio Bernardo trabalhando sozinho para vocês sentirem aí como que é feita uma construção, tá bom? Não é nada fácil. Mas olha que interessante, não é nada fácil porque eu fiz do jeito manual, sozinho. Mas olha que interessante, quem está chegando aqui agora é o Gideão. Ele instala tapumes aqui dentro do condomínio e todos os outros condomínios da região, tá? O Gideão veio rapidinho, cedeu os seus tapumes. Olha a diferença. Vocês viram eu instalando com madeira. E eu vou mostrar ele instalando daqui a pouco. Ele traz a equipe dele e instala com estruturas metálicas. Já tudo fixado bonitinho, muito rápido, muito prático. Tá aí a diferença, eu fazendo sozinho, com madeira e tal, e ele vem com a equipe e rapidinho ele instalou